Fala aí, gente. Hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Destruição de Aliens, que será o episódio da luta do Eco Eco versus Eden. Isso mesmo, uma das lutas mais pedidas dessa série. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, então vamos lá. Eden versus Eco Eco. Seus pontos fortes. Ambos podem se multiplicar, né? Tem a habilidade de se clonar, só que o Eco Eco tem um pouco mais vantagem do que o Eden, porque ele pode se multiplicar muito mais rápido, né, do que o Eden. O processo do Eden de multiplicação é um pouco mais lenta. E o Eden, ele, tipo, se um clone sofrer dor, sentir dor, os outros também sentem a mesma dor, eles compartilham sensações, né? Então, isso é um pouco desvantajoso, né? Mas o Eco Eco não tem isso, tipo, se, como no episódio Poder Absoluto Parte 2, o Kevin Supremo, ele destruiu vários clones do Eco Eco, e tipo, destruiu lá, nada afetou o original, né, o Eco original. Aí todos foram destruídos, né, só que o Ben, ele deixou um clone no porta-malas do carro, né, então meio que o Kevin Supremo destruiu todos os clones do Eco Eco e só sobrou um, né, ele não foi afetado em nada. Então o Eco Eco tem um pouco mais de vantagem na multiplicação, até porque ele pode multiplicar até mesmo objetos, né? Coisa que o Eden não mostrou poder fazer. Atributos físicos. O Eden, ele tem um pouco mais de atributos físicos que o Eco Eco. Por exemplo, ele tem garras, né? Para usar as garras dele. Ele também tem um pouco de força e até velocidade, né, em Omniverse, porque no começo ele não tinha muito essas coisas, né, essas habilidades, mas depois ele vai ganhando, ele vai treinando. E aí ele vai ganhar essas habilidades. Então o Eden, ele também tem um pouco de agilidade, assim, tipo, como mostrado no episódio Um Punhado de Cérebros, né, que ele começou a correr lá dos predadores do os predadores dele, né, o Panociano. Ele começou a correr lá, né, vários clones do Eden começaram a correr lá por vários cantos do planeta, né. E o Eco Eco também não tá de fora não, porque ele tem alguns atributos físicos também. Por exemplo, no episódio Problema de Estômago, ele conseguiu correr, né, segurando um Gourmand com a ajuda de um clone, né, de um outro clone que ele tinha feito. Então ele não fica para baixo não, porque ele correu normalmente segurando uma coisa bem pesada, né. E também no episódio Prisioneiro 775 Sumiu, ele segurou uma nave com 9 clones e depois explodiu. Incrível, né? Poderes sônicos, né? Tipo, o Eco Eco, ele tem esses poderes sônicos, né? Ele meio que pode gritar em altas frequências, assim, prejudicando o adversário, né, causando dor de ouvido. E também ele pode destruir qualquer coisa aí, é só aumentar a frequência até poder destruir, né? Por exemplo, no episódio Retorno do Ben 10 Parte 2, ele destruiu aquelas máquinas só com um grito, né? Ele pode aumentar ainda mais as frequências sônicas, com golpes especiais, por exemplo, parede de som, câmara de som. Ele pode até se localizar usando ecolocalização e até mesmo localizar outras pessoas, né? Já o Eden, né, ele tem uma vantagem que é o espaço. Como é que, tipo assim, ele pode usar objetos do espaço, onde ele estiver, para luta, né? Como mostrado no episódio Pronto para Briga, no qual o Eden, o clone, né, na época era clone, na época da série original, ele se multiplicou e todos os clones dividiram. Aí cada um pegou alguma coisa para poder servir de armadilha contra o inimigo. Então ele tem essa vantagem. Então, esses são os pontos fortes dos dois aliens. Agora, como seria uma luta de 3-2? Primeiramente, no murro. No murro, o Eden provavelmente ganharia. Por quê? Porque meio que ele foi mostrado ser um pouco mais forte do que o Eco Eco, né? Ele é maior, ele também tem, tipo, garras, e alguns outros atributos físicos. E, tipo, no murro, né, só podia usar golpes físicos, e a multiplicação é um golpe especial, então ele não poderia usar, né? Ele não poderia usar. Então o Eco Eco, ele meio que tem aquele traje de silicone, né, que pode proteger ele, além de que ele fica mais flexível. Porém, mesmo assim, ele não, sozinho, tipo, ele sozinho sem os clones, ele não mostra ser tão forte assim não. Eu acho que o Eden provavelmente ganharia no murro dele, por causa dos seus atributos serem um pouco superiores a do Eco Eco. Então no murro o Eden venceria. Agora, usando os poderes. Primeiramente, ele está nesse ambiente aí, mostrado na tela, né? E aí seria assim: primeiramente ele ia se multiplicar, né? Cada um ia se multiplicar, o Eden e o Eco Eco.
Aí os clones do Eden, eles meio que se dividem pelo espaço que eles estavam lá, né, usando a sua grande velocidade. Mas o Equeque não fica para trás não, por causa que ele também pode se multiplicar e ele ia correr lá, né, ele ia correr, tentar acompanhar os outros clones do Eden, né. Então o Eden, ele ia se multiplicar para quê? Para ter uma visão periférica do local, né, ter uma visão ampla. Aí ele ia ver que lá tinha vários objetos, né, vários materiais que ele poderia usar na luta contra o Eco-Eco. Por exemplo, pedras, tronco de árvore, lixo, né, várias coisas que tivesse lá. Aí cada um ia pegar, né, usar como armadilha para os clones do Eco-Eco. Aí ele meio que ia prender os clones do Eco-Eco usando essas armadilhas, né, esses objetos. Mas, mesmo que eles prendessem, o Eco-Eco facilmente ia se libertar, né, dando seus gritos sônicos. E isso ia causar dano para o Eden, né? Ia causar um dano num clone já baixo, né? Porque todos os outros vão sentir. Mesmo em Omniverse, né? Porque tem gente que diz que o Eden, em Omniverse, ele não tem essa fraqueza, né? De se um clone sentir dor, todos os outros sentem. Mas na Wiki do Ben 10, você pode até olhar, não tem isso. Não estão dizendo isso. Então, o Eden tem essa fraqueza ainda, pelo menos nessa luta, beleza? Então, o Eco-Eco, ele ia se libertar, né, todos os clones dele. Aí ele meio que ia fazer uma luta de clones do Eden versus clones do Eco-Eco, né. Os clones do Eco-Eco ia pegar os materiais que o Eden usou na armadilha, né, ia clonar, por causa que ele pode clonar o objeto que ele tá segurando, como mostra no episódio Inspetor 3. Ele clonou as raquetes lá, né, quando tava jogando tênis com a Julie. Então ele ia tacar, né, esses objetos no Eden e seus clones e ia causar dor, né? E como eu disse, um já baixo, né? Porque todos os outros sentem. Mas o Eden ia ficar só apanhando, né? Ele também ia tentar revidar, ia dar golpe com as garras, né? Dando um murro, ia fazer qualquer coisa lá, né? E até mesmo ele poderia usar um golpe semelhante a Pokémon, né? Tipo, Pokémon ele consegue jogar área nos outros, né? Mas o Eden, como ele tem garras, ele poderia cavar, né, e jogar a terra na cara deles. E até o bicho, né, ele faz isso. Então ele poderia fazer uma coisa assim, mas não ia adiantar muito. Então o Eden, ele ia pensar no quê? Ia pensar numa coisa bem inteligente mesmo. Tipo, ele ia rapidamente ele ia se multiplicar, né, fazer bem rápido, né, porque o Eco-Eco, ele, tipo, ele ia atacar alguns clones destruídos, né, porque o Eden também não fica de fora nele. Como eu disse, no murro ele vence, então ele meio que ia destruir alguns clones do Eco-Eco, ia ficar alguns lá, né. Aí o Eden, ele meio que ia fazer uma coisa inteligente, que ia se multiplicar rapidamente, né, antes que o Eco-Eco percebesse, porque aqui o Eco-Eco tem uma multiplicação muito mais rápida. Mas ele fazia isso bem rápido, antes que o Eco-Eco pudesse fazer alguma coisa. E aí os Eden, né, eles iam fazer uma barreira de Edens, que é meio que a barreira do Blox, né, que o Blox faz, semelhante a ela, né, eles iam se dar a mão, é semelhante aos Kraals também, né, a espécie da Esther. Eles meio que fazem isso também. Aí eles iam se dar a mão lá, tudo, aí ia fazer uma barreira. E essa barreira, ele ia prender um clone do Eco-Eco, né? Pronto, aí se pegasse um já era. E tipo, os outros clones, eles iam meio que do Eco-Eco, ia tentar quebrar a barreira, mas não ia conseguir, né? Só ia causar dor em um dos clones, né, do Eden, e todos os outros iam sentir, mas mesmo assim eles iam destruir. Só ia se multiplicar mais, né? E destruindo os clones do Eco-Eco. Mas, tipo, o Eco-Eco ia ficar lá dentro, e como ele tava dentro de uma barreira, ele ia sentir calor, né? Ia ficar com calor. E a quentura é uma das fra... O calor é uma das fraquezas do Eco-Eco, do traje de silicone dele, né? Aí, tipo, ele não ia poder se multiplicar lá dentro, porque mesmo assim era só o Eden se multiplicar mais e mais. E os outros clones iriam ter sido destruídos na luta entre os clones do Eden e os clones do Eco-Eco. Então o Eco-Eco, ele ia ficar lá um tempinho, né, sofrendo dano. Mas, tipo, porque o Eco-Eco, ele não é de pensar. O Eden, ele tem umas ideias mais rápidas, mas o Eco-Eco não tem. Ele não é muito de pensar, ele é mais de agir. Como mostrado no episódio Prisioneiro 775 sumiu, né. É um exemplo, porque aqui nesse episódio o Ben, ele se transforma no Eco-Eco, né. Aí ele pega aquela nave, como eu já citei, né, aqui. Ele pega a nave com 9 clones e destrói. Tipo, é uma coisa incrível, mas ele não pensou nisso. Quem pensou foi o Ben, né? Tipo, o Eco-Eco não chegou lá e disse: "Eu vou fazer isso". Não. Quem pensou foi o Ben, e aí se transformou no Eco-Eco e fez. É diferente, né?
do Ben pensar pro Ekweko, porque quando o Ben se transforma tem personalidades diferentes, né? Então, o Ekweko não é muito de pensar, ele é mais de agir. Eu acho que até o Omniverse ele é meio burrinho, né? Mas ele ficar um tempinho lá, né, sofrendo por causa do calor, mas ele não tem só a habilidade de se multiplicar, ele tem os seus gritos sônicos. E aí eu fazer um barreiro, um parede de som lá, um grito sônico super forte, né? Aí todos os itens, eles meio que sofrer dano, né? Aí eles iam tentar botar a mão na cabeça, né? E tentar tapar os ouvidos, né? Eu acho que eles nem têm ouvido, mas mesmo assim, ele tenta botar a mão na cabeça lá pra não sofrer por causa do som, mas isso ia causar com que os clones caíssem no chão, né? Por causa do impacto, do dano do impacto do grito sônico. Então o Ekweko ia se libertar e aí ia fazer vários clones, né? Vários clones dele. E os itens, né, que tinham caído no chão, depois que a barreira caiu, aí eles iam pensar assim: nossa, acabou pra gente, então vamos fugir. Aí eles iam começar a correr os clones do item, mas o Ekweko ele tem a sua ecolocalização, então eu ia conseguir localizar onde os itens estavam. Então ele só ia, pronto, tá vencida já a batalha, só é se multiplicar vários clones mesmo, né? Porque ele consegue fazer mais rápido que o Eden. Aí se clonar lá, aí todos eles iam fazer um parede de som, câmara de som lá no Eden e já derrotava, né? E isso é mais fácil se ele tivesse o Ekweko Supremo, né? Que era só ele jogar os disquinhos dele lá, aí multiplicar os discos e dar uma frequência de super, super alta que os Eden não iam aguentar e pronto. Ekweko é o vencedor. E você, concorda comigo? Deixa aí nos comentários, né? E comenta aí quais as próximas lutas você quer pra sua série. Deixa aquele like, eu quero que bata uma meta de 100 likes, né? Porque aqui é uma luta muito pedida, eu mereço, né? Fala a verdade, eu mereço, porque aqui muita gente mesmo pediu essa luta. Então tem que merecer os 100 likes, né? Então, se inscreva aí no canal se não for inscrito, compartilhe o vídeo com seus amigos, adicione seus favoritos e ative o sininho embaixo para receber as notificações, beleza? Então é isso, falou e tchau! Até a próxima luta!